Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru. Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Programa Tribuna Livre, diretamente da TV Guarulhos, sempre falando dessa cidade imensa, com tantos problemas, mas com muita gente lutando para procurar soluções. E no começo do programa, nós vamos agradecer a Guarulhos Web, nosso parceiro na internet. Quer saber o que acontece na cidade? Clica lá, www.guarulhosweb.com.br. Está aí o site. Essas e outras entrevistas você encontra no canal aí exclusivo da Guarulhos Web. E nesse mês especial de outubro, estamos falando já algumas vezes sobre o Outubro Rosa, um movimento que tenta, de uma certa forma, conscientizar ainda mais as mulheres sobre a importância da prevenção e do tratamento do câncer. Para isso, trouxemos duas mulheres do peito aqui para falar a respeito do assunto. Ao meu lado, Patrícia França. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Você passou por um perrengue? Sim, dos grandes, mas deu tudo certo. Bom, e ao lado dela, já esteve aqui conosco e volta para falar um pouquinho mais sobre esse assunto, a psicóloga Daniela. Boa noite. Boa noite. Tudo e bom? Já está cada vez mais passado aquele susto. Ainda acorda assustada à noite, não? Não, não. Tudo tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. E me diz o seguinte, nesse tempo que você já passou por essa doença e agora, o tratamento na cidade de Guarulhos e no Brasil melhorou muito esse tratamento? Deu uma evolução? Do tempo que eu passei para hoje? Aham. Olha, assim, eu não fiz tratamento em Guarulhos, né? Então eu não sei te dizer daqui. Eu fiz tratamento em São José dos Campos. Mas assim, eu fiz com convênio, então eu acho que assim, do convênio tende a melhorar. Agora, o atendimento público, infelizmente, é bem complicado. Nós estávamos conversando até pelos bastidores, né? É incrível como o nosso país, às vezes, trata a pessoa do SUS de uma forma e a pessoa da rede particular de outra forma. A Patrícia França, ela se fez o tratamento no IBCC, Instituto Brasileiro de Combate ao Câncer. Como Exato. É que foi o tratamento lá? Foi rápido, não foi? Então, a diferença agora do convênio para o SUS. No início, foi pelo convênio. Infelizmente, não tive o atendimento que eu precisava. Então, o próprio médico do convênio me encaminhou para o IBCC e lá eu fiz todo o meu tratamento pelo SUS. Me conta, como é que foi o primeiro dia? Como é que você ficou sabendo? Foi no exame, foi você fazia o exame de toque, como é que foi? Descobri
com toque, passando a mão, mas não exatamente fazendo o autoexame como ele deve ser feito. Uhum. Não tinha costume de fazer e atualmente também não faço. Mas por que nós não acabamos não fazendo? Acredito que a Dani também não faz. O medo, assim, às vezes nós fazemos hoje em dia e aí qualquer glândula, qualquer alteração que tiver, já vai mexer um pouco com o psicológico e vem um pouco o medo. Uhum. Então, o ideal é fazer, mas com a ajuda de um médico. Então, mas me passar... conta, como é que foi seu caso? Eu senti um nódulo, então fui imediatamente no médico. Infelizmente, a primeira experiência não foi boa. Ele disse que não era nada. Não tinha histórico na família, 26 anos de idade, então era coisa da minha cabeça. Tive que insistir muito para fazer um exame, ultrassom. No ultrassom já veio o resultado, que tinha probabilidade de ser um tumor e de ser maligno. Mudei de médico, passei com outra ginecologista, que disse que não era nada. Mesmo com o exame, disse que não precisava fazer biópsia, porque não tinha como. Insisti muito, consegui uma biópsia. Fiz, com 5 dias o resultado saiu, fui buscar o resultado, eu mesma abri, olhei lá, li, vi que era, aí sim que eu fui procurar a médica. Mas ainda assim ela não aceitava aquele resultado, por conta da minha idade, por não ter histórico na família. Então, infelizmente, isso Nossa, acontece que absurdo, muito. Não? Que absurdo. E aí, se acontece, se você não faz nada... O que acontece com esses médicos? Nada? Nada. Não acontece nada porque não tem mesmo onde você reclamar. E até no momento, eu não tinha o que fazer. Eu tinha duas opções. Ir atrás disso e me resolver com a médica. Ou talvez, sei lá, abrir algum processo ou coisa do tipo. Ou correr atrás da minha vida, né? Então eu optei por mudar de médico. Passei por 7 médicos diferentes. Até conseguir um médico que cuidou do caso e deu... Prosseguiu com o tratamento. Olha só que história, hein? É bem... Passa 2, 3 médicos e aí a pessoa sente, né, da Daniela, que tem alguma coisa errada com o corpo dela. E aí ela tem que insistir com o profissional e o profissional, não tem nada. Não... É uma coisa muito... Não seria o caso de realmente, não sei, agora que tudo passou, de repente chamar esses médicos às falas, gente, isso não pode acontecer. Então... Talvez, né, de repente uma denúncia aí no CRM. É um caso a se pensar. Eu, no meu caso, aconteceu parecidíssimo com o caso da Patrícia. Porque, assim, quando eu senti o caroço, eu fiquei em pânico. E aí, o que eu fiz? De cara, eu fui no meu ginecologista de confiança de 10 anos. E eu cheguei muito aflita, chorando. Ele agilizou para mim o ultrassom. É, eu fiz no mesmo dia. Ele viu o resultado no mesmo dia. Mas ele falou a mesmíssima coisa que a Patrícia ouviu. Vai para casa, esfria essa cabeça, para de pensar bobeira, tira a minhoca da cabeça, não é nada, você não tem nada. Isso nunca vai virar um câncer. E aí eu fiquei com uma pulguinha atrás da orelha, né? Porque, assim, eu atribuo isso a Deus mesmo, assim. Né? É Deus que me incomodou ali, que falou, vai atrás disso porque... E aí eu busquei uma segunda opinião. Aí, na verdade, eu marquei uma consulta com um mastologista, né? Uhum. Que é quem cuida de mama. Porque ginecologista, tudo bem, não é a especialidade dele. Mas, assim, é um médico, poxa, ele tem capacidade para avaliar um ultrassom, né? Então, assim, só de olhar o ultrassom, o masto me falou, você precisa fazer uma biópsia. E aí, com o resultado da biópsia, ele falou, você tem câncer, né? A gente tem que operar, a gente tem que fazer químio, vai ter que tirar a mama, vai perder o cabelo, mas você vai ficar bem. Você tem 95% de chance de cura. Estava bem localizado. Estava in situ, graças a Deus era só um nódulozinho. Eu descobri bem no começo, era tamanho de uma azeitona. E a questão psicológica é muito importante, não? Acaba influenciando na evolução da doença. Sim, com certeza. Se a pessoa se entregar. Sim. A cabeça estando boa, o corpo ajuda, né? Assim, como a gente estava conversando ali fora... O impacto da notícia, do diagnóstico, choca, não tem como. Quando você ouve... Você está com câncer, é uma pancada. Nossa, muito forte. Nossa, é forte. Parece... Ainda é muito forte, né? Nos anos 60 e 70, falava-se aquela doença. Sim, sim. Ainda hoje as pessoas falam isso, né? Tem gente que não gosta de falar doença, o nome da doença, né? É como se fosse contagioso. Exatamente. Falou, vai pegar, né? E você, como é que foi sua reação quando você ficou sabendo? Ai, foi péssima. Nossa, foi horrível. Assim, eu achei que eu fosse morrer. Já naquele momento, eu pensei,
na verdade, só o que eu pensava. Ainda não casei, ainda não tenho filho, ainda não conheço a Europa, eu quero fazer tanta coisa e não vai dar tempo de fazer nada. E meu pai estava comigo, graças a Deus, na consulta do que eu recebi o diagnóstico. Qual era a sua idade na época? Eu tinha 36. Muito jovem. Uhum. Para doença, é muito jovem. Sim. 36 que coisa anos. E você, bom, ela falou sobre que não foi tratada em Guarulhos. Bom, graças a Deus, porque Guarulhos, se eu não me engano, deve, acho que faz um 2 ou 3 meses que começou um tratamento no hospital geral, mas ainda é muito pequeno. A maioria dos casos são tratados no IBCC, que é ali na Radial Leste, ou então em São Paulo, no Hospital do Câncer. Guarulhos ainda não tem um tratamento. Uhum. Isso realmente é preocupante, não, Daniela? Uma cidade do tamanho de Guarulhos ainda não ter um local que trate de uma doença tão comum. Bastante preocupante, porque, né, assim, cada vez você ouve mais gente dizendo que tem a doença, que tem o problema. E aí, né, não é todo mundo que tem condição, por exemplo, de ir para São Paulo e voltar. Eu moro em Santa Isabel. Lá, ainda tem assim, o carro da prefeitura que leva as pessoas para São Paulo para tratar. Eu não sei aqui em Guarulhos como que funciona isso. De forma bem precária. Vamos para um rápido intervalo e já voltamos falando sobre Outubro Rosa aqui no Tribuna Livre. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. O Sindiscrit representa os trabalhadores do setor de administração do transporte de Guarulhos região. Nossa missão é garantir o direito dos trabalhadores deste setor. Para isso, o Sindiscrit fornece convênio com clínicas e exames laboratoriais, clínicas odontológicas, assessoria jurídica, convênio com ensino superior e técnico, além de colônias de férias na praia e no campo. Não fique só, fique sócio! Programa Tribuna Livre, hoje falando sobre câncer de mama, já é o terceiro programa esse mês aqui, nós falando sobre esse assunto. Estamos trazendo duas mulheres que passaram por essa doença, se recuperaram, graças a Deus, e conta um pouquinho da sua experiência, que foi um susto muito grande.
E além da doença, além de perder o cabelo, elas passaram por perder uma parte do corpo. Vocês tiraram a mama e logo, imediatamente, foi feita a reconstrução, Daniela? Eu, na cirurgia que eu retirei a mama, eu já coloquei uma prótese chamada prótese expansora. Uhum. O que é uma prótese expansora? Ela é colocada vazia e acoplada a ela tem uma válvula. Uhum. Depois de 15 dias de cirurgia, eu fui para o consultório de quem me operou, né, do cirurgião, e ele começou a fazer o preenchimento da mama, né? Aí eu comecei a ganhar peito de novo, né? Vamos dizer assim. Por quê? Ela era murcha, totalmente murcha. Ela tinha um pouquinho só de silicone. Acho que 30% do preenchimento. E o restante vazio. Então, assim, a sensação de olhar no espelho era muito ruim. Porque era um peito amassado, assim, todo cheio de onda, né? E bem menor que o outro. E aí, 15 dias depois, ele começou o preenchimento, que era feito com soro fisiológico. Até eu brincava, assim, eu tenho um peito que é de água, porque é líquido, né? E aí, cada vez que ia para preencher, ele injetava, né, através de uma seringa, pela válvula, ia preenchendo um pouquinho. Dava febre, ficava pesado, dolorido, era bem... E para se acostumar é um pouco de complicado, né? Você devia sentir alguma coisa diferente. Sim, sim. Como se não sentisse um membro ali. Parecia uma pedra o meu peito, porque assim, não sei porquê, mas ele era muito duro, né? E assim, eu fiquei com essa prótese quase 3 anos. Eu fiz de novo a reconstrução agora em julho desse ano, né? O que eu fiz? Eu retirei essa prótese, retirei a válvula e coloquei uma prótese de silicone normal, que é bem melhor do que a outra, né? Então, assim, eu agradeço muito ter tido a oportunidade de ter a expansora, porque se não fosse ela, eu ia ficar sem nada, né? E assim, é necessário ter um tempo? Então, não é que é necessário ter um tempo, mas, por exemplo, quando o médico me falou, vamos ter que fazer mastectomia, aí eu falei para ele, mas eu não quero ficar sem peito, pelo amor de Deus, que o senhor tem de opção? Aí ele falou, olha, a gente vai colocar uma prótese expansora, se você quiser, porém, se você tiver que fazer radioterapia, você vai perder a prótese, porque ela vai endurecer e vai doer demais. Eu falei, não tem problema, eu sinto dor, mas eu não quero ficar sem peito. Pelo amor de Deus, não me deixe sem peito. Eu quero sair de centro cirúrgico com prótese. Ele falou, então tá bom, combinado. E aí foi uma opção minha, né? Não é muito fácil, não. E a Patrícia, ela é muito jovem, 26 anos, como elas até falaram aqui, uma das preocupações é, quando tira-se o peito, não se pode mais amamentar. É uma coisa psicológica também, uma pancada forte, não? Muito. Muito. E como é que foi, no seu caso, a revelação de que teria que tirar a mama e teria que fazer a reconstrução? Não foi muito difícil para aceitar. A minha fé foi fundamental. E ela foi quem mais me sustentou. Momento, muito, muito, muito. Então, eu fui preparando um pouco o psicológico nessa parte, de que era a minha vida que estava em jogo e precisava esquecer um pouco a estética e pensar apenas na cura. E aí, nesse momento, eu já tinha um médico muito melhor, já tinha melhorado muito. Ele falava também isso, que eu deveria pensar apenas na minha cura e esquecer um pouco essa parte. É claro que não tem como esquecer, é triste. Igual a Dani falou, de perder o seio, ficar sem, e depois não poder amamentar, mas começa a pensar assim, tantas outras mulheres que podem amamentar e acabam não amamentando por um motivo ou outro, então a gente acaba deixando isso um pouco de lado. No meu caso também, só retirei uma, a direita também, a esquerda não, então acaba pensando nisso, né? Caso venha amamentar um dia, quem sabe pela esquerda. Fica, né? O pensamento positivo. Sempre muito importante essa questão do comportamento, da mente da gente. Se você tiver uma cabeça legal, o corpo reage melhor, né? Muito melhor. E você casou, é solteira? Eu sou noiva. Opa! Também é fundamental, ele me apoiou o tempo todo, me ajudou demais. Ele te acompanhou na época do tratamento? Sim, do início até agora. Tudo, não me deixou. Infelizmente, muitas mulheres passam por essa fase e às vezes o companheiro acaba deixando elas. É uma sombra que ainda se carrega ou você já tirou isso de letra, tranquilo? Toda a luta?
é toda essa luta, todo o impacto que deu uma carga para cima de você que te marca a alma mesmo, não? Sim, acaba assim, sempre fica algo ali no cantinho, nunca sai 100%, você fica com um bichinho ali quietinho, um pouquinho de preocupação com a saúde, com tudo. Acaba deixando um pouco... Você vai trabalhando com o tempo. Ainda é tudo muito recente. Tem o quê? 3 anos, mas vai fazer 1 ano que acabou o tratamento. A minha última cirurgia foi agora em agosto, para refazer a reconstrução. Então, o psicológico, com o passar do tempo, vai melhorando mais. Seria legal você também falar, dar um depoimento, né, para essas mulheres que estão passando por uma situação dessa hoje, não? O que você falaria para elas? Primeiramente, fé em Deus, né? Claro, porque isso foi muito importante. Também conheci a Dani através do depoimento dela, do testemunho da cura dela, de não desanimar, de ter fé em Deus, fé na vida, vontade de viver e vencer. Que a maioria delas acabam achando que o primeiro pensamento é a morte, né? Não vou vencer, não vou conseguir, mas colocar a fé em primeiro lugar. Não achar que é castigo, por que comigo? Infelizmente, a maioria das mulheres... É a primeira coisa, né? Sim, pensa assim. Por que eu? O que eu fiz de errado? Não é assim. Infelizmente, é uma doença que vem acometendo muitas mulheres. Não só mulher, infelizmente, homem também. O homem também tem. É importante falar isso daí. Existe câncer de mama em homem também. É pequena a incidência, mas acontece sim. É importante falar isso daí. Sim, é interessante os homens também ficarem de olho, porque... Pouquíssimos casos, mas tem também. E focar em frente. É acreditar que vai dar tudo certo. O medo faz parte, mas não pode deixar ele ser maior que a gente. Bom, e a psicóloga Daniela, o que ela pode dizer para essas pessoas que estão passando por uma situação dessa? Eu acho que ela falou tudo, né? A fé, para mim, é primordial. O apoio da família, fundamental. Ter alguém ali do teu lado que te apoie, que, né? Porque assim, mexe com a feminilidade, perder a mama, perder cabelo. Então assim, no caso, o noivo dela ficou do lado dela o tempo todo. Que bacana, né? Que louvável essa atitude dele. Porque eu particularmente namorava e meu namorado terminou comigo na época. Sem vergonha. Então assim, foi difícil, né? Não tenho raiva dele, nada, né? Hoje a gente é amigo. Mas é importante dizer o quanto ele foi fraco. Desculpa, meu amigo. Sim. Em algumas situações, eu vou te falar um negócio muito sério. Estamos nos 3 minutos finais. Eu já comentei isso quando a Daniela esteve aqui. A minha esposa, ela teve câncer de útero. Eu tinha 2 filhas pequenas. Hoje elas estão formadas, né? Inclusive, uma está fazendo a segunda faculdade, terminando esse ano. E vou te falar um negócio, era muito complicado ouvi-la chorar durante a noite, mas é importante estar do lado e acreditar. Deus é infinitamente poderoso, mesmo que você não acredite, Ele está lá e Ele pode te ajudar. Talvez Ele não exista, mas a sua fé nele vai te curar. E não é Deus que cura você, é você mesmo, através da sua fé e da sua vontade. E as duas aqui estão aqui para dar depoimento e ajudar você a vencer essa, né? Obrigado pelas duas ter vindo aqui. Muito bacana esse depoimento. E se a pessoa quiser conversar com você, você dá ajuda à pessoa? Existem palestras para esse caso, Daniela? Olha, eu já dei algumas palestras em algumas empresas, né? Desde que eu passei por isso, me chamaram. E... vou deixar meu contato. Isso, né? Fala o seu telefone devagarzinho. Meu celular. Se alguém quiser me chamar no WhatsApp, de repente, é DDD 11 99 853 753 77 39. Fala de novo. DDD 11 99 853 77 39. Com liga prazer. Liga pra Dani lá e vamos conversar um pouquinho. Eu não digo ligar, talvez eu não consiga atender por conta do meu trabalho, mas assim, me chama no WhatsApp e assim que eu puder eu respondo. Bom, agradecer também a Patrícia, que passou um perrengue danado, mas conseguiu na boa. Obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço a oportunidade de estar falando um pouquinho e motivando mais mulheres a enfrentar a luta. Agradecer o Guimarães, que acabou trazendo essa dupla
para falar um pouquinho. E o... não sei o nome dele. Nelson. O Nelson. Obrigado pela dupla dinâmica ali que está. Trouxeram as meninas aqui para falar. Gente, esse e outros programas você encontra nas nossas redes sociais. Procurem lá. Tribuna Livre, Instagram, Twitter e Facebook. Um abraço e até o próximo programa.